Psicologia Védica com Tiago Namastê. Autoconhecimento para transformar a sua vida. Namastê. A frase título é: Você nunca controlou porra nenhuma, você só acreditou nisso, só se iludiu nisso, certo? Então, a ideia central do processo de reencarnação da cultura védica é assim: você escolheu onde você nasceu? Você escolheu a data onde você nasceu? Você escolheu os pais onde você nasceu? O Espiritismo diz que sim. Vamos lá, então vamos dar uma olhada nisso. Antes disso, vamos fazer uma. Isso tem na internet, não sei se eu vi no Facebook, era assim. Era Estados Unidos, ok? E tinha um monte de gente alinhado numa linha de partida. A ideia era uma corrida, ok? Universitários. Aí o cara falava assim: quem nunca teve que lavar a louça em casa, dê não sei quantos passos na frente? Quem nunca teve que cuidar do irmão mais novo porque a mãe estava trabalhando até tarde, deu não sei quantos passos para frente? Quem não está na faculdade porque não ganhou uma bolsa de esporte, deu não sei quantos passos para frente? Ok? Aí, aquelas 20 pessoas que estavam alinhadas tinham uma disparidade imensa em relação a ponto de largada, e a ideia é que todos tinham que competir para chegar no mesmo lugar. Ou seja, não importa qual era a distância que eles tinham ganhado da ponto de largada, eles estavam correndo uma mesma corrida, que era chegar no mesmo fim. E isso mostrava a defesa lá da questão de política de cotas, etc. e tal, naquele contexto, ok? Então, o nosso ponto central aqui é: em relação ao nosso nascimento, ele balizou uma parte imensa do que é a gente vive. E dentro da psicologia védica, dentro do processo do entendimento kármico, da visão védica da coisa, você reencarna por conta dos seus karmas, no lugar e na hora e com os pais que precisam ser, para que aquele processo kármico ande. Ok? Então, uma outra história que é válida é a seguinte: o nascimento de Krishna, né? No outro a gente falou um pouco da questão lá do Duryodhana e tal. O nascimento de Krishna, ele foi o oitavo filho. Ok? Os seis primeiros filhos da mãe dele foram carinhosamente arremessados na parede pelo tio dele, enquanto a mãe estava presa na prisão lá. Nascia o filho, o tio dele, o Kansa, chegava na cela, jogava ele na parede e ficava com a marca de sangue lá, ok? E todo mundo lá, digamos assim, nos planos espirituais, falando: pô, Vishnu, por que que você não encarna logo? Tá todo mundo sofrendo lá embaixo. E ele falava: ainda não é a hora, ainda não é o momento. A ideia disso é que, teoricamente, Vishnu ali é o cara. E mesmo assim, Vishnu, Deus ou qualquer coisa que seja, tem que respeitar essa ideia do karma, que o karma tem um tempo adequado e um lugar adequado para se manifestar. O Krishna que foi o Krishna da história só pode ser o Krishna que foi o Krishna da história porque ele nasceu num determinado local, num determinado horário. E senão, ele não. Até a Deus tem que respeitar o karma. Nesse sentido, a história é mais ou menos por ali. Ok? Então, por que que tem essa história de que você nunca controlou nada na tua vida? Porque você já nasceu como um Windows e não um Mac, ou um Mac e não um Windows. E você pode até achar bom ou achar ruim aquilo, mas aquilo já parametriza um aspecto gigante da tua existência. Pelo fato de você ter nascido no Brasil e não em Portugal, um monte de coisa da tua vida é diferente. Você poderia falar: não, mas se eu tivesse nascido com a minha mãe e meu pai, com a mesma mãe e pai em Portugal e não no Brasil, seria a mesma coisa? Não, não seria. Claramente não seria. Eu estou pegando a mesma língua ainda. Ainda que o português não seja igual ao brasileiro, pá, mas ainda, pelo menos no dicionário, a gente se entende. Ok? Então, a primeira questão é: por que que você não controla nada da tua vida de uma maneira absoluta? Porque absolutamente não foi você que escolheu onde você encarnar. Tem gente que parece que consegue fazer isso, mas são muitas exceções. É uma exceção muito rara a regra, ok? Então, pelo fato da gente ser nascido dentro do processo kármico e não exatamente nascer de acordo com o que a gente quer do karma, a gente tem uma vida que tem um grau de controle sobre os resultados muito baixo, se você olhar numa perspectiva um pouco mais ampla. Ok? A ideia que a gente faz, por que isso se chama ilusão? É porque a ideia é que o sol nasce porque o galo está cantando. O galo acha que o sol nasce porque ele canta. Ok?
E de uma maneira assim um pouco mais simbólica é a gota que está na ponta da onda, ela acha que está puxando a onda inteira. Então existe um processo de crença dentro do nosso sistema que você escolheu qual faculdade você ia fazer, você escolheu com quem ia se relacionar, você escolheu um monte de coisa. Qual é a cor da roupa que você está usando hoje? Ok? Então, qual é o ponto entre o destino absoluto e o livre-arbítrio absoluto? Certo? A cultura dos Estados Unidos, etc., era uma cultura muito pró-livre-arbítrio. Existem culturas como, eventualmente, a mais chinesa, ou hoje em dia, sei lá, a afegã, é mais um destino absoluto. Agora, anota que essa é a parte mais bela de todas. A grande beleza da psicologia védica é que ela enxerga o livre-arbítrio e o destino como um jogo de consciência sobre o karma. O quanto mais consciente você está do seu processo kármico, menos você é presa ao processo kármico. Por quê? Porque você consegue enxergar o karma batendo na tua porta. E por você não se identificar com ele, aí sim você ganha graus de liberdade. Para que o karma te empurre, mas você não seja empurrada. O que que isso significa de uma forma mais simples? É que o processo de identificação, que é o que o karma empurra, ou sequestra, como é a palavra que a gente usa no Jyotish, ele é o seu processo de identificação, o seu arrancara. Mas ele não sequestra a tua alma, a tua verdadeira essência. Só que, no geral, como a alma está dentro do arrancara, na nossa identificação, a gente, por estar sendo empurrado ao arrancar e a alma está dentro, você acaba levando a alma junto. Ok? Então, a ideia da psicologia védica é conseguir enxergar a nosso ego a partir da alma, porque o karma sempre vai estar batendo em cima do arrancara. O karma, ele nunca bate sobre a alma. Então, na medida em que a gente cultiva uma capacidade maior de se desidentificar do nosso arrancara, do nosso processo de ego, que é qualquer coisa que fala eu e meu, sempre que você usa na frase eu e meu, você está falando a partir do arrancara. Ok? Tá? Então, em vez de falar eu sou uma pessoa medrosa, a gente faz assim, ó, tira o nosso processo de observação de dentro e fala: na minha mente, percebe-se esse processo de medo acontecendo. Ok? O exemplo mais rápido que se dá na cultura védica para se dar isso é o seguinte: sabe quando você está tomando. Não precisa ser um café. Quando meu professor falou isso a primeira vez, era um café. Mas como a gente está aqui num ambiente assim, com cuidados do Vata, vamos botar um chazinho. Ok? Você está tomando um chá de morango lá. Aí você toma. E aquilo cai aqui nessa região, que é a região onde normalmente a gente está vestido. Ok? No momento em que aquilo cai, o que que a gente fala? Ah, me sujei. Mas de fato, o que está realmente sujo é a camisa. Ok? Então a gente se identifica com essa camisa e a gente fala: eu me sujei. Certo? Da mesma forma, para a cultura védica, o corpo humano é a roupa onde a alma está vestida. Certo? E nesse processo, a gente se identifica com a nossa roupa chamada corpo. Nossa roupa chamada mente. Só que, da mesma forma que a gente consegue ter um distanciamento da nossa roupa e falar: eu não sou essa roupa, eu apenas estou vestindo essa roupa. A ideia da cultura védica é ajudar a gente a enxergar os nossos pensamentos, as nossas sensações, as nossas emoções como roupa da nossa consciência. Ok? A nossa consciência consegue observar tanto as emoções quanto os sentimentos quanto os pensamentos. Ok? Como um suco de. Agora virou suco, que seja. Um suco de morango caindo nessa mente. E falando: essa mente está com medo, essa mente está com frio, essa mente está julgando assim o assado. Ok? E passei esse processo de consciência ser algo além do karma. Essa é a frase fundamental.
A esse processo de consciência, que a gente chama de Atma, de alma, ele está além do karma. Ele é imaculado pelo karma. Ok? Mais ou menos, tudo bem. É um porradão na cara, assim, para uma hora, para outra, para o negócio estar assim. Mas a ideia da essência da psicologia védica é ajudar a gente a ter um lugar onde a gente consegue observar a mente, com todas as emoções, sentimentos, etc., da mesma forma como a gente está observando o suco de morango cair na roupa. E desse lugar, a gente perceber que o lugar onde a gente nasceu, um monte de coisa que aconteceu e tal, foi criado a partir de um processo kármico, que a gente não estava no governo dele. E todos os processos que a gente achou que a gente controlava a vida, de fato, eram processos kármicos que estavam acontecendo, daquela ideia do seguinte: essa caneta, tá vendo ela? Ela cai porque você solta? Por que que ela cai? Então, ela cai porque ela tem leis kármicas que fazem com que ela caia, porque no espaço ela não cai, relativamente, né? Tudo bem que vai ter alguma gravidade lá. Mas a ideia é o seguinte: é começar a entender que você sempre achou na tua vida que essa caneta cai porque você soltou, e isso significava que você controlava as coisas. Só que isso é uma crença dentro de uma ilusão kármica. Porque se você estiver numa espaçonave e soltar isso não vai cair. Porque o processo kármico lá não diz isso. Então, toda vez que você achou alguma coisa do tipo assim, eu fui para a faculdade, estudei e me formei porque foi eu que fiz isso, porque fui eu que controlei os resultados das ações, tem um outro vídeo meu que é Bhagavad Gita e Psicologia Védica, que a gente fala um pouco isso. Quem vê a ação na não ação e a não ação na ação é querido a mim, que é uma frase lá do Krishna com Arjuna também. Mas a essência é: o processo kármico, ele acontece. E a ilusão do controle gera apego. E a ilusão do apego gera sofrimento. Então, voltando ao início da frase, ao início do vídeo, você nunca controlou porra nenhuma dentro de uma perspectiva kármica. Mas, agora essa parte do mais é para dar o um nó na cabeça. Mas, as nossas ações agora influenciam em como o nosso karma vai se reproduzir. Em qual direção ele vai se reproduzir? E neste sentido, quanto mais consciente você está do teu processo de identificação com o teu Ahankara, e menos você se identifica com ele, menos você recria a máquina kármica. Aí pronto, lá na cabeça deu um nó. De novo. Vamos lá. Quanto mais você se identifica com a tua alma, com esse processo de consciência não identificada com uma gota, e sim com o oceano, ok? E os processos kármicos batem na gota e você enxerga ela como um oceano, a partir da perspectiva do oceano. E a partir da perspectiva do oceano, você tem uma capacidade de julgar melhor se aquilo é válido de você ficar reproduzindo ou não. Isso permite você, aos poucos, ir se libertando do processo kármico de estar sendo movido por emoções e desejos. Se chama iluminação. Iluminação é Buda, você já escutou essa palavra, ok? Buda vem de uma palavra que é aquele que tem budi. Budi é aquele que tem discernimento. Discernimento sobre o quê? Sobre o processo kármico. Discernimento sobre a ideia de que existe algo kármico acontecendo. E quanto mais você tem clareza desse processo kármico, menos você é a ideia do tipo, bateu na tua cara, você tem que bater de volta, porque emocionalmente você reage. Então é o que a gente chama na nossa cultura de agir de cabeça fria. Quando uma pessoa bate na tua cara e você está raivoso, e você aprende a observar aquela raiva, você aprende a observar aquela sensação, e depois de um tempo você, com o teu discernimento no lugar, com a cabeça fria, você decide ir dar um tapa na cara da pessoa ou não, isso não é um processo kármico. Porque você não está sendo com uma reação. O karma sempre bate na tua cara. E a ideia da psicologia védica é ajudar a gente a reagir menos ao karma. E ter mais centramento. Para, a partir do centramento, agir sem que aquilo seja uma reação kármica. Ficou muito confuso? Mais ou menos. Chega! Fantástico! Conheça a joia da coroa no nosso canal Setor de Psicologia Védica. Senta, assiste lá, que tem um material muito bom.